Outro foragido da justiça foi preso, desta vez na cidade de Ibiporá. Esse rapaz foi preso por uma equipe da Polícia Militar no conjunto Jamil Saca, na cidade de Ibiporã. Constava contra o jovem um mandado de prisão expedido pela comarca da cidade. Chegou uma denúncia anônima no telefone 190 da polícia de que havia um possível foragido da cadeia pública rondando ali no bairro Jamil Saca. As equipes imediatamente deslocaram até o local e conseguiram realizar aí a abordagem desse indivíduo e consultando no nosso sistema, constou ali que ele realmente era um foragido da cadeia pública de Ibiporã. Ainda essa semana, uma equipe tentou realizar a abordagem dele, mas ele conseguiu se evadir da equipe. E em outra situação, ele já chegou até a efetuar disparos contra a equipe policial militar. Então é um indivíduo extremamente perigoso que estava aí nas ruas aí de Ibiporã. E graças a esse cidadão aí de bem que ligou no 190 aí, a gente conseguiu recapturar esse indivíduo e colocar ele de novo na cadeia. Vinícius Germino Martins Alves foi encaminhado para a delegacia, onde permanece preso. Foi um excelente serviço da Polícia Militar, né, nessa ocasião, onde houve acompanhamento tático com os disparos realizados contra a equipe e ainda conseguiram aí realizar a prisão desse indivíduo, que acabou fugindo aí há pouco tempo da cadeia. E agora, com essa informação desse cidadão, conseguimos recolocá-lo aí no seu lugar de origem. E tomara que ele não saia de lá durante um bom tempo, né?